Fala gente, muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso canal. Hoje eu quero te mostrar o antes e o depois de um apartamento. Um apartamento com uma vista aqui para o mar, um apartamento de 107 metros quadrados, de 3 dormitórios com suíte. Um apartamento não muito grande, mas eu quero te mostrar aqui com aproximadamente 100 metros quadrados. Dá para viver confortavelmente num apartamento de 3 dormitórios. Esse edifício é em Capão da Canoa, edifício residencial Paris, conta com um lavabo, um banho social e 3 dormitórios, sendo uma suíte. Gente, esse primeiro dormitório ficou bem bacana, vocês vão ver o antes e o depois. O segundo foi opção decorador, um quarto, uma cama de casal. E a suíte então ficou surpreendente. Fica aí comigo, vamos ver todo o vídeo como é que ficou o antes e o depois desse belo apartamento novinho aqui na cidade de Capão da Canoa. Então gente, esse era o nosso living sem a mobília. Parece pequeno, né? Mas vamos ver como é que ficou mobiliado agora. Dá uma olhada aí. Olha só que bacana, a cozinha integrada com living, sala de jantar e estar, tudo junto. Dá uma olhada como era, parecia pequeno, né? Parecia que, bah, como é que vai caber um sofá aqui? Como é que vai caber uma televisão? Dá uma olhada como é que ficou agora. O mesmo apartamento, totalmente confortável, amplo e compacto, parece que não ia caber as coisas, mas ficou bem bonito. Olha o nosso lavabo, parece um banheiro perdido, mas agora prontinho, com espelho, dá uma sensação de amplitude no ambiente. Lembra do nosso dormitório, nosso primeiro dormitório? Então, vazio, né? Olha agora, duas camas de solteiro, papel de parede, todo rebaixado em gesso. Lembra da cama de casal que o arquiteto fez nesse quarto que parecia menor que o primeiro? Então, ficou bacana pra caramba. Esse banheiro social também ficou bem trabalhado com box. E sem falar então na suíte. A nossa suíte ficou, como dizem aqui no sul, de patrão. Quem paga a conta fica com o melhor quarto. Então ficou bacana. Confere aí como é que ficou. Diz se gostou, qual seria a sua opinião nos comentários.